Olá, meus amigos e minhas amigas do canal do Meliponário César do Rio Grande do Sul, Nova Petrópolis. Hoje eu quero estar fazendo aí uma transferência, uma mudança de caixa, uma hemerina. Como vocês podem ver aqui, uma hemerina, a caixa está bastante podre. Bastante podre, eu quero mostrar para vocês como fazer essa transferência aí. Desse enxame para uma caixa nova, uma caixa por módulo. Então eu vou cortar aqui nas laterais para soltar, sempre com bastante cuidado, soltando a estrutura do ninho. Ó, como vocês podem ver, a estrutura do ninho já está solta. Consegui tirar inteira, sem mexer. Hoje está um dia um pouco frio, então as abelhas estão tudo no invólucro. Isso é um bom sinal. Transferi. Aqui, vou ter que dar uma pequena apertadinha. Feita a transferência, agora é hora de tirar o mel.